não, viu? Amigos. Produção, colega ou amigos, produção? Amigos, tá? Amigos. Colega. É. E lembrando também que aqui é a velha guarda, né? Lembrar que a velha guarda, todo mundo aqui é... Foi, é e será artista, que isso aí ninguém vai mudar, a verdade é essa, né? E vamos embora aqui, relembrar muita coisa boa. A verdade é essa, hoje, não, só pra resumir, não vai ter repertório novo, esse negócio de sair na frente, F5, não. A gente vai tocar só música antiga, porque a gente só gosta de música antiga, certo? Estão perguntando se vai ter pagode também. Pagode também, agora tudo os antigos, só os antigos. Só os antigos. Só os antigos. Pericão, tudo que você quiser. Me chamo Leno Menezes, para quem não me conhece, né? Esse aqui do meu lado é o Josiel, conhecido como Jota. E aí, parceiros? Não, se apresente, que você é, né? Vamos lá, vamos tentar fazer algumas aqui, não é? Muitos anos sem cantar. E vamos tentar fazer algumas aqui para a rapaziada que está aí ao vivo do pagode. E do seu lado, apresente o seu amigo, mano. Meu lado aqui é conhecido como VP. É isso aí. VT. Vamos embora. É nome artístico, é? VP. Daqui a pouquinho eu pegar a sanfona aqui pra fazer um shot e um baião. Aí você vira a câmera pra você e quem está como cinegrafista. Aí. Daqui a pouco eu faço também música. Olha o swing, olha o swing. Vamos lá, Leno. Vamos nós. Ré maior. Não tem agora. Diretor. Pra se ligar pro Tom, pô. É. Diretor Joãozinho. João Kleber na área. Joãozinho. Direção, viu? Vamos embora. Baldo. Vamos lá. Eu sei que não. Nossa história de amor. Acabou, sem querer, magoei você. Mas quem chorou fui eu, por não escutar o meu coração. Não pude imaginar que pudesse amar alguém tanto assim. Fiquei com medo de fugir. Mas hoje eu sei, te amo de verdade. Minha cara a metade é você. O meu amor ultrapassou limites. Briguei até comigo pra não te perder. Porque te amo, minha alma gêmea é você. Maravilha. Sei que sem querer te magoei. Junto com você, sou pra escutar o meu coração. Amar alguém tanto assim. Fiquei com medo de fugir, Jotinha. Mas hoje eu sei, te amo de verdade. Minha cara metade é você. O meu amor, meu amor, ultrapassou limites. Briguei até comigo pra não te perder, porque te amo. Minha alma gêmea é você. Porque eu te amo. Minha alma gêmea é você. Essa foi pra molhar a goela, viu? A goela. Só pra começar, né? Bacana o negócio, bacana, viu? Leandro, pode puxar aí, viu? Posso?
Pode ficar à vontade aí. Você falou que você, né, que você queria... Primeiro você vai fazer tudo desejo de menina, depois a gente muda, né? Pode ser. Vale. Tá valendo. Fiz tudo por você, minha vida te entreguei, eu estou em tuas mãos, meu amor, será que foi em vão? Jotinha. Sonhos e planos pra nós dois, diz que não vai mais. Amor, preciso ter você aqui comigo, diz que não vai mais. Amor, teu coração vai ser. Rapaz, olha, desculpe os erros, né, velho? É sem ensaio aqui, sem ensaio. Sem ensaio. A gente deu um profissional aqui. Improvisando, tá improvisado aqui. Boa! Rapaziada que tá aí, ligadas com a gente aí, como é que tá o áudio aí? Tá legal? Como é? Aumentar mais um pouco, baixar? Pode falar aí, pode falar, viu? Pode falar aí, pessoal. A gente vai tentar melhorar. Vamos pedindo aqui música também, viu? Vamos pedindo as músicas aí, que a gente, eu estou aqui acompanhando. Nosso seguinte cinegrafista está ali e a gente vai acompanhando aqui, vai dar certo. Vamos lá? Vamos lá. A mesma, né? Alicinho, você está fazendo o quê aí? Vem para cá, velho. As coisas de um jeito diferente. Você tá do seu lado aqui. É impossível. Ele chegou. Eu cheguei. A magia. Ele chegou mesmo. Eternamente. Vamos embora. Quero te amar pra sempre. Ser de novo adolescente. Fazer planos pra nós dois. Vai que vai, menino. De ciúmes, me sentir apaixonado, rabiscando guardanapos, caprichando nas palavras. VP, pra dizer o quê? Pra dizer que eu te amo. Meu grande amor. De novo. Meu grande amor.
elas ficam presas na moldura de um retrato. O tempo passa e o dia a dia vai aos poucos afastando a poesia. Diogo Brito, aquele abraço. E o nosso fogo de paixão de repente se transforma em armadilha. Nossas vidas programadas, nossas camas separadas, no vazio de nós dois. Marcinho, vou quebrar essas vidraças, acordar as vizinhanças, reviver nosso passado, apostar na esperança. Na esperança. Pra e dizer o quê? Pra dizer que eu. Passando como a cinza de um cigarro, meu grande amor. E as lembranças ficam presas na moldura de um retrato. É assim ao vivo, senhor. Se os maiores cantores do mundo podem errar, porque a gente não pode, que somos a velha guarda. Com certeza. Velha guarda. Não é que a gente seja velha, porque é velha guarda. Não é não, Jotinha? Jotinha tá fazendo 29 anos amanhã. Parabéns pro Jotinha. Obrigado. Daqui a pouquinho eu contar os parabéns pra ele, né, Léo? É, parabéns. Obrigado, rapaziada. Satisfação. 29. Sim, detalhe aí. Teve... eu falei o pessoal, a gente tá de quarentena. Liguei só pras pessoas que estavam de quarentena. Guardados em casa. Por favor, bota aqui um pouquinho de álcool em gel. Só sou o álcool na banda da cara dele, né? Bora lá, Leno. Você vai cantar alguma? Não, eu tô aquecendo aqui. Aquecendo? Tô assim, deixa eu ver. Mais familiarizado com as teclas, mas vai dar certo. Tô vendo seu aquecimento ali do lado. Vamos, Leno. Bora lá, é isso aí, cara, é isso aí. Gostei, viu, João? Ele fez, ó. Você. Fica com a minha vida. Tá pensando que não tenho nada no seu coração. Só disseram coisas assim. Quer se aproveitar de mim? Não vem com essa não. Só porque eu te amei além do fim. Tá pensando que eu sou um passatempo. Josiel, jogo que não vai poder pagar. Não tome atitude sem pensar. Os sentimentos podem se quebrar. Depois de quebrado, não tem santo pra colar. Não jogo que não vai poder. Gota, gota.
bota a serena do Vou botar também aqui. Eita, meu Jesus. Você começou com a banda Carisma. Sim, agora, foi né? Isso que eu, Aí você vai... Né, posso puxar? Pode. Oi, Ramon, você tava falando... Vamos, diga, você tava falando o quê? Oi? Você tava falando o quê? Eu esqueci. Foi bom. Vamos lá? Chama! E essa música vai especialmente a todos meus parceiros do PJ Construções e Madeira. Alô, Marlinho! PJ. Parceiro do Gesiel, amigo confidente dele, Gabriel. Gabriel Cajueiro, amanhã tô de folga, né? Valeu, parceiro. Isso foi direto ou não? Isso foi direto. Leno? Ó, pediram aqui moldura. Moldura. Boa. A gente já tocou, né? Serena. Vamos repetir. Joga ela mais pra frente. É muito boa, mais né, pra frente, bicho? A gente joga boa, de novo. Né? Vem repetir. Pode ser depois, né? Pode ser. Vai continuar com o Banda Carisma? Um abraço especial também ao nosso produtor na parte financeira, Ives. Aquele abraço. Ives Marlon. Marlon, né? Ives Marlon. Olha, manda um abraço. Manda um abração aqui, ó. Tem alguém levando Benilton. Benilton Bahia. É, Benilton tá ligado com a gente também aqui na nossa live. Ponte Lima. Alô, Benilton. Aquele abraço, parceiro. É nóis. Momento. Vamos embora. Banda Carisma? Será que nós aguenta? Faz. Bora, vamos embora. Eva? Simbora! Eva? Eva, meu amor, não. Ele tá sério hoje, né? Tá sério. Sempre foi assim, cara. Ei, tá muito sério. Eu sempre fui assim, cara.
misturou. Que você foi, não é nessa não. Eu sei, eu sei que você não é feliz, por isso me procura, por isso não entendo, por que quer me deixar? Não vai suportar viver assim. Amor, não vá, não me deixa aqui nessa solidão. Alô, Tino Mix, é nóis. O nosso amor, o nosso amor, a chance é mais pra sermos só. Brito, mandei. Ele tá em Portugal acompanhando a gente aí. A vantagem da internet é essa. Alô, gente... Diego Brito. Rapaz, é o seguinte. Veja só a voz dele aqui pra aumentar um pouquinho. De quem? VP Pires. VP Pires. Dá um oi aí. Vê aí, dá uma moralzinha aqui. Foi. E. Pronto, e. Chegou. Ah, só lembrando, tipo, como a gente falou, somos a velha guarda. Sim. Né? É, mas todos nós já conseguimos esses tons bem mais... Além! Além que isso! Bem mais além, bem né? Bem mais além que isso! Que fique né? registrado, que a gente... Que fique registrado que estamos aqui só brincando, nos confraternizando, depois de 20 e tantos dias em casa, que a gente já vive uma quarentena, né? Aí, graças a Deus, todo mundo sabia, a gente não se aguentou, não, pelo amor de Deus, vamos se juntar. Não tem condições. Vamos se reunir, né? Não, na verdade... quando tava infectado em casa... Tem que desinfectar, pelo amor de Deus. A gente tá a aglomeração que tá aqui é limitadíssima, né? É, a gente tentou pra só... deixar claro, né? Também. Outro detalhe aí que eu sempre venho pontuando para todo mundo. Tá uma bagunça as redes sociais. Tudo tá um negócio assim, impossível de saber como se acreditar em quem se acreditar. A única coisa que eu acho que você tem que fazer, você que tá do outro lado e que a gente vem fazendo, é se cuidar. Certo? Independente de qualquer situação. Ninguém sabe se é questão, as questões das pessoas, além do nosso entendimento, certo? Enfim, não é bom nem entrar em detalhes. Tem pessoas que terminam falando demais e agindo pouco. Só sei de uma coisa, fique em casa quem puder, certo? Se cuide, independente de qualquer situação. Vamos embora. Hashtag. Fica em casa. Filho do a mãe. Ô Leno. Oi. Quem puder, né? Quem não vamos, puder. Vamos tirar a carisma um pouquinho. Porque tá a carisma, né? Tá. Não, o Denis se aposentou e deixou um legado aí que não é qualquer um que acompanha, não. Acompanha, não. Jota, que é gatinha manhosa aqui. Edson Lima, isso. Ó, o fanático manhosa, do Edson, né? Lima. É, gatinha manhosa. Fanático do Edson Lima. Solidão abre essa porta. Traz a dose. Oh, saudade que não faz nenhum sentido. Eu já encontrei outra pessoa. Legal, estamos vivendo numa boa. Pra que lembrar e revirar as coisas do passado? Jota, vai. Amor ou amizade? Vai.
socorro aqui, socorro aqui. Pra que chorar o que passou, passou. Não adianta mais querer colar o que quebrou, quebrou. Tenta ajudar, tenta ajudar. Segura aí, segura aí, segura aí. Pra que chorar o que dois. Passou, passou. Bota só uma barreirazinha ali, pra não atrapalhar a gravação. Só uma barreirazinha aí, entendeu? Isso, pronto. Chorar o que passou, passou. Não adianta mais querer colar o que quebrou, quebrou. Vamos pegar de cima, de cima, de cima. No início da música. Vamos iniciar a canção novamente. Vamos iniciar essa canção. Solidão abre essa porta. Manda embora essa saudade que não faz nenhum sentido. Se empolgou, cinegrafista, se empolgou. Eu já encontrei. Estou vivendo no ambular. Pra que lembrar e revirar as coisas do passado? Passa pro touro, passa pro touro. Coração. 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 Me disse errado. Que é verdade, vai. Que é paixão, namoro ou amizade? Menezes. Se viver chorando ou me lamentando, sofrendo por um outro amor que só deixou saudade. É amor ou amizade? A antiga paixão. Amigo, eita, rapaz. Preste bem atenção. Quero desabafar. Essa eu quero ficar só olhando. Falar da minha vida. Tente me ajudar. Boa. Me dê a mão. Me ajude a viver. Amigo, pode cantar comigo. Do que der vier. Estou aqui, viu? Sei da tua história. Passei, não quero lembrar. Agora é hora de encontrar outra paixão. Vamos cantar. E apaixonar. Agora vai. Somos uma dose do patinho. Às vezes encontraremos outros corações. Vamos se virando em felizes. Somos uma dose dupla de mão. Juntos encontraremos outros corações. Vamos seguir a nossa estrada. Sei que um dia eu vou e você vai sair da solidão. Sair da solidão. Sair da solidão. Ele chegou, né? Ele chegou. Sol maior. Acompanha aí, vá. Isaías. Estou à beira da loucura. Ninguém mais me segura. Fora da sua vida eu já fui. O homem tá chegando. Era minha liberdade. Olha, Isaías. Posso até sentir saudade. Sei que custa dominar o coração. Mas meu amor não dá mais pra você. Tanto faz, não me sabe nem aí. Quero a felicidade, saber de verdade quem gosta de mim. Eu vou fazer um leilão, que dá mais pelo meu coração.
me ajuda a encontrar a vida. Preciso que seja você. Eu vou fazer um leilão, ainda mais pelo meu coração. Me ajude a voltar a viver. Estou aqui tão perto, me arremate pra você. No teclado, quem é? Faltando quem agora, João Kleber? Quem tá faltando? Da equipe, quem tá faltando agora? Chegou que nem tu viu. Estou à beira da loucura, ninguém mais me segura. Tô fora da sua vida, eu já fui. Quero a minha liberdade, posso até sentir saudade. Sei que custa dominar o coração. Jota, vai comigo. Mundo dá mais pra dizer, tanto faz eu estar nem aí. Eu quero a felicidade trazer de verdade quem gosta de mim. Eu vou fazer um leilão, quem dá mais pelo meu coração. Que me ajude a voltar a viver, seja o que seja você. Eu vou fazer um leilão. Eu tô vendo a Marlene. Se o Gustavo Lima pode, a gente pode. Tocador quer beber. Estão oh. pedindo aqui, viu, Verlinho? Grupo Virtude. Oh. Parceiro Cicinho, aquele abraço. Alô, deixa Cicinho. Ver, deixa eu ver mais lá. É, Desejo de Menina, a gente tocou muito. Chamego de Menina também, a gente vem vai tocar. Vem chamegar no balanço, vem balançar. Na onda do rela, vem cá, vem comigo rela. Tá bom, roupa nova? É, o Emerson, aquele abraço. Deixa eu ver mais a Kel. A Cléide Jane, a Leide. Pediram evidências que eu vi aí. Evidências. Eita, detalhe. Boa, tem pessoas boa aqui, antes de começar a live, tinha pessoas perguntando se o Verlinho ia fazer Bruno e Marrone hoje. Ah, com certeza. Com certeza. Eu já tô acompanhando aqui. Aí foi? Ah, sim. Ah, internet. É, acontece. Normal. É ao vivo. Deixa eu ver mais aqui, mandando os alôs aqui. Kebinho, Andrezinho. Pode ir falando aí também pra gente ver. Beleza. Gita Coerai. Diágeno. Lembrando que 17 de outubro... Eita. Não pode ainda. Não, é porque eu quero... 17 de outubro, eu... Vai completar... Completa, né? Aniversário da minha mãe. Pra galera, tinha pessoas perguntando sobre os eventos, sobre as datas dos eventos, o que iria acontecer sobre essa situação que a gente vive hoje, né? E, assim, todos que vieram acompanhando, o primeiro evento do ano que a gente produz, junto aos meus sócios que estão online aí, o Val Sandes, o Tony, o João, aquele abraço, tem uma Raia dos Pocas que vai ser no provavelmente em setembro, pôr do sol vai para quando também? Setembro, outubro, novembro? Calma. Vamos cantar. Quer dizer que a gente vai fazer um... Ih, Miguel, raio do Miguel. Ixi, tá bom. Tem também. Então vamos deixar pra fazer esses informativos depois. Vamos só tomar cachaça e cantar. Olha o VP. Eu não tô tomando cachaça. Não tô. Quem? Oi. Tuta Fest. Mais uma pedinha. Todo mundo aí do Tuta Fest aí. Tuta Fest tá com a gente aí. Ei, vem cá, pediram o Virtude aí, né? Coração. Virtude. Eita, grupo Virtude. Era isso aqui? Impossível entender. Não, o que fiz eu já nem sei mais. Para os amantes do pagode, não sei. O nome dele é VP. E agora dói lembrar. Não consigo disfarçar. Doeu. Toda vez que paro pra pensar, não consigo me conter. Dói no peito, a saudade faz.
apaixonar. Eu já tentei te esquecer, eu já tentei me conformar. Em outro alguém já procurei e desisti de te encontrar. Só por você me apaixonei, só em teus braços quis morar. Eu não sei onde foi que eu errei. Não dá pra adivinhar, já não dá mais pra viver. Você tem que me escutar, não faz assim. Nossa história pode ter um final feliz. Eu já tentei te esquecer, eu já tentei me conformar. Em outro alguém já procurei e desisti de te encontrar. Só por você me apaixonei, só em teus braços quis morar. Eu não sei onde foi e eu errei. Meu cinegrafista, João Kleber. Alô, meu parceiro Anderson Mix. É do tempo do Corpo Suado aí. Anderson Mix. É. Rapaz, ele pediu o Corpo Suado. Te amei. Eu digo isso com todo amor do mundo. Dava bom, dava bom pra fazer. Como é o cara que você é fã do Mastros com Leite, aquele velhão? Como é o nome dele? Tá bom, bom aqui, bicho. Não, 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 não. Agora. Pelo amor de Deus, tá exato. Manuel Gurgel. Aqui. Manuel Gurgel. O velhão. Ele começa a falar a história da banda todinha. É Manuel Gurgel. Sobre as músicas. O dono. O dono da Machu. Isso. Isso. Cara, cantor, não. O dono é Manuel Gurgel, isso. O sanfoneiro? Eu pego já a sanfona aqui, viu? Eu pego já a sanfona aqui pra ele não começa, brincar. Ele começa a falar sobre a história das músicas. Isso, e devagarzinho, isso, a gente, né? E devagarzinho a gente vai começar a falar as histórias de cada um da gente que tá aqui. E como a gente se encontrou há muitos anos atrás. Que tem pessoas que às vezes imaginam que a gente... Tanto eu, que trabalho com equipamentos e show hoje, que já iniciou a vida assim. Não, na verdade, meus trabalhos já foram totalmente diferentes até chegar aonde estamos hoje. O Josiel também, Verlinho tem uma história muito grande, pessoas que não conheceram e tem pessoas que sabem do Grupo Virtude. Ele era o vocalista do Grupo Virtude. Pessoas até um dia desse que não sabia que eu tocava teclado. Pois é. O Leno Menezes é o cara, olha, alguns eventos que a gente começou junto e estamos aprendendo a cada dia mais, ele é o cara que fez as coisas acontecerem e as bandas. Muita gente elogiou no Pôr do Sol a sequência de uma banda para outra, a organização daquilo ali dos artistas. Então o responsável foi esse cara aqui que quebrou a cabeça lá e deu tudo certo com bandas renomadas. E tamo junto. Um, dois. Daqui a pouco eu vou falando mais do povo. Ó, teve um pedido especial aqui, cadê? Ó. Alô, Alisson, eu quero ver você cantando Calcinha Preta. E o vento levou. Ixi. Desde o dia que você se foi. Vai, me pega assim no susto. É. Eu não consigo mais dormir. Eu não consigo. Eita, boba. Apenas alguma coisa em mim. Porque uma parte estar aqui. A outra fica com você. Foi assim.
tá serena. Só pra começar, pra começar, pra esquentar, pra esquentar. Bora aqui, puxa aí. Sim. Eita! Alô, Josué! Chama. Merece uma copada essa. Com certeza. Sim, João. A noite passa devagar. Estou aqui deitado só. No tic-tac do relógio, me aqueça com o seu lençol. Gostaria de saber onde você está. Hoje à noite você não vai acabar sozinha. Eu sempre estive sozinha. Eu nunca me contei até lhe conhecer. Agora você me escolhe. Como deixar? Sabe o quanto eu quis te abraçar, tocar seus lábios, beijar, amar você. Não sabe o quanto eu esperei dormir com você hoje à noite. Alô, tu fez. Mas o segredo ainda está comigo. Berlinho! Rapaziada do Blocos, Bloco Os Errados. Bloco Os Errados, aquele abraço. Não tem conversa não, vou te buscar. Só olhando, viu? Vai. Estou falando um jeito novo. Você canta não. Posso te trazer de novo aonde você disse nunca mais pisar. Também não sei não. Letra é alta, é alta. Por hipnose sequestrada, na boa ou forçando a barra, qual é o plano pra me conquistar? Eu já te rastreei pelo radar. Já sei me defender. Deixa eu te abraçar e te convencer. Sim. Que amor igual ao meu não vai ter. É tolice tentar me esquecer. Tem conversa não, vou te buscar. Daqui a pouco ninguém fala mais aqui. Ah, como eu quero te encontrar novamente.
estou sozinho procurando você. Ah, como eu quero te abraçar loucamente, olhar dentro dos teus olhos e dizer: não vivo sem o VP. O tempo passa, cai a noite e o dia vem. Tentei fingir, mas não deu pra esconder. Ah, eu sonhei nas noites vagas com teu amor. Emerson Félix, aquele abraço, parceiro. O tocador quer beber. Alô, Herbert. Daqui a pouco, quando a gente for descer na parte do sertanejo, né? Vai descendo mais no sertanejo um pouco. O velhinho também vai fazer muito Bruno Marrone. Tropicália? Tropicália. Putz. Tropicália. Aí, Josué. Esbagaça. Alô, Jotinha, meu irmão. Filho de rapariga. Era o Lulu, pô. Isso. Ei, quando já começar, a giramento é história infinita. Quem sabe até vivemos uma vida. Se nos sentimos só no piano, isso não quer dizer que já é tarde, que a vida te fez pra nós. Mas e não lembrar mais, melhor recomeçar, seguindo o seu destino. Lendo Menezes, mesmo com toda no piano. Aqui dentro, podemos bloquear nossos caminhos. Talvez descobrirás que nossa história não foi só um minuto, sem futuro nenhum pra nós. Mas se agora não dá mais,
viver e amar como antes. Talvez por medo de querer, mas não vê que o amor não se esconde. Mesmo em silêncio pode se ouvir ao longe. Não se foge, não se pode negar o amor, só entregar-se. Esse planeta de cores. Para, Marronelli, vai! É difícil pra nós dois. Também é muito injusto cobrar-nos. Se a lembrança sempre vem nos emocionar. As coisas que eu dizia, e hoje com remorso me lembro que fazia você chorar. Mas se agora pro meu parceiro Joãozinho. Quantas noites vem sem dormir? No meu quarto tudo fica assim. Minha vida feliz, sei que é mais importante. Nada pode ter vir. A solidão é tão grande aqui. Quantas vezes em sonhos sais aqui? Aí manja. Meu lado só não fica assim. Minha vida feliz, sei que é mais importante. E tudo, e tudo que eu sinto é o seu amor em mim. Pena quando sente, quando acordo, vou embora, não sais mais. E o vazio vem. Vou procurar, vou por aí. Aonde está você? Oh, aonde está você? Quando encontrá-la, meu amor, eu juro. Eu juro sempre vou te amar. Quero abraçá-la, te fazer feliz. Eu te prometo te fazer sonhar. Quando encontrá-la, será tudo assim. Todo esse amor que escondes traz pra mim. Pena que o instante quando acordo foi embora, não sais mais. E o vazio vem. Vou procurar, vou por aí, de casa em casa, e há quem passa por mim. Pergunto por você, aonde está você? Aonde está você? Oh, aonde está você? Vai? Vai?